E aí, galerinha, sejam bem-vindos a mais uma aula de Química. Eu sou a professora Sabrina e, junto com o professor Almeida, nós elaboramos essa aula sobre ox-redução. Onde nós vamos começar, nesse primeiro momento, a fazer uma breve explicação dos processos de oxidação, processos de redução e determinação do NOx, ou seja, do número de oxidação dos elementos você já devem ter ouvido em alguns momentos falar né sobre por exemplo ferrugem a oxidação dos metais o ferro oxidou e aí a gente fica um pouco às vezes sem entender o que de fato ocorreu nesses processos então hoje nós vamos estar abordando esses conceitos para entender o que que ocorre quimicamente falando em cima de cada um desses processos então vamos lá para a nossa aula de número 18. Então, galerinha, olha só. Nós vamos estar falando sobre processos de redução ou ainda redox, ou outros nomes que vocês podem encontrar. Nos processos de oxirredução, nós vamos ter reações de redução, ou seja, são reações onde nós vamos ter o processo de oxidação e redução. Ocorrendo. Esses processos são fundamentais, galerinha, para você entender o que vai ocorrer lá na frente nas nossas pilhas. Então, quando a gente falar de pilhas, você vai lembrar desta aula. Se não lembrar, deveria. Por quê? Porque as pilhas nada mais são do que um fluxo de elétrons. Nós vamos ter uma extremidade perdendo elétrons e outra extremidade recebendo elétrons. E isso é justamente o que ocorre na oxidação e na redução. Então, todos os elementos químicos da tabela periódica, com exceção dos nossos gases nobres, eles são passivos de estar sofrendo oxidação e redução. Alguns já têm números de oxidação que a gente fala pré estabelecidos, que são aqueles elementos que já têm por natureza a tendência de ganhar e outros que têm por natureza a tendência de perder elétrons. E aí a gente consegue já predeterminar o número de oxidação para esse elemento. Mas existem outros que apresentam mais de um número de oxidação, ou seja, em alguns momentos eles podem estar ganhando dois elétrons ou três ou ainda em algum momento outro elemento vai estar tá ganhando só um elétron ou dois. Então essa variação no número de oxidação nós vamos estar tá entendendo dentro desta aula e como a gente pode estar tá determinando o número de oxidação dos elementos. Quais são as regras? Como que eu posso dizer que tal elemento tem a tendência de ganhar e outro elemento tem a tendência de perder? Eletrons. Então vamos lá, primeiro ponto, o conceito. A oxidação e redução são termos que a gente utiliza que estão relacionados com a transferência de elétron entre os átomos e ou entre os íons de determinadas substâncias. Então quando a gente fala que uma determinada substância ou um determinado elemento oxidou, nós estamos falando de perca de elétrons. Então a oxidação é um processo no qual nós temos perca, perda de elétrons. Aquele elemento, aquela substância perdeu elétrons. E aí o que acontece quando a gente fala o termo perdeu? Não é como se a gente tivesse andando na rua e simplesmente caiu uma lapiseira minha, eu não vi, eu perdi essa lapiseira. Essa perca de elétron não está relacionada ao fato desse elétron ir para um local desconhecido, tipo o átomo perdeu o elétron e aí a gente não sabe para onde ele foi. Não. Lembrem-se lá de Lavoisier, de Proust, que trouxe para a gente leis ponderais que afirmam que a gente não cria e não perde nada, que a gente não tem essas situações, a gente tem uma transformação. Então, quando a gente fala que um determinado elemento perdeu elétrons, subentende-se que alguém, né, algum outro elemento nesse processo recebeu esse elétron. Então a oxidação e a redução, elas ocorrem simultaneamente. Quando um elemento, uma substância, um íon perde elétron, outro automaticamente ganhou. Então aquele que perdeu, oxidou, significa dizer que o que ganhou reduziu. Isso esse termo, eu sei que parece até estranho, mas como que ele perde e fica mais e o que ganha fica menos? Porque eu estou falando de elétron e elétron tem carga o quê, galera? Negativa. Se o elétron tem carga negativa, significa dizer que quando aquele cara perdeu o elétron, ele ficou com carga positiva a mais, por isso que a gente fala oxidou. E quando o outro elemento ganhou o elétron, já que o elétron tem carga negativa, ele vai ter uma redução do NOx dele, porque ele vai ganhar uma carga negativa, então ele reduz. Por isso, oxidação e redução. E como eu falei, são processos que ocorrem simultaneamente. Na hora que um elemento está perdendo, o outro está ganhando. Por isso que nós temos as reações de oxirredução. Tá? Não ocorre, ah, perdeu o eletro, o eletro lá, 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 fica lá zanzando, ah, eu tô de boa, tô perdido. E não é assim. Normalmente, o que perdeu, ele já tem a tendência de estar doando para um outro. É por isso que, quando a gente fala de pilhas, é muito importante entender esse processo. Por quê? Porque se eu não souber qual substância tem tendência de perder. E qual substância tem tendência de ganhar? Como que eu vou montar uma pilha? Digamos que eu vou montar uma pilha e eu pego duas substâncias que têm tendência de ganhar, vai funcionar? Não vai. Porque vai ficar o eletro do cara aqui, eu não vou perder meu eletro, o outro também não, então eu não vou ter um fluxo, eu não vou ter corrente elétrica. Eu preciso saber. Por isso que a eficiência e a durabilidade das pilhas está diretamente relacionada ao tipo de elemento que participa da sua formação. Se eu não tenho esse conhecimento, eu não vou formar, não vou construir pilhas eficientes. Se eu não tenho esse conhecimento, eu não vou ter a corrente elétrica. Imagine eu formar pilhas com materiais que só doam. Ninguém vai receber elétrica, então eu não vou ter o fluxo. É esse o conceito. Que está por trás dos despilhos, o conceito de oxidação e redução tranquilo? Então vamos lá! Eu já entendi oxidação. Agora vamos lá para a gente conhecer a redução. Se liga lá no slide, então aqui oxidação a gente viu quando há perda de elétrons. E aí você observa a seta, galera. A Seta está te indicando o sentido e o que aconteceu? Eu tinha o zinco. Estão vendo aqui? Tem carga nesse cara? Não, não tem carga, é um átomo neutro. A quantidade de prótons é igual à quantidade de elétrons. Prótons são quem? São os positivos, elétrons são os negativos. O que, que aconteceu nesse processo? Ocorreu aí uma reação, uma oxidação, e a seta está indicando que o meu produto final é um íon zinco, Zn2, mais, mais, dois, esse Ezinho aqui, ó, representa elétrons. Estou dizendo, através de uma representação de uma equação química, que este cara aqui no início, que era um átomo neutro, perdeu elétrons e formou um íon, um íon zinco. 2 mais. Esse 2 mais está indicando o quantitativo de elétrons que ele perdeu. Como que você vai dizer que ele sofreu oxidação? Ele saiu. Qual é a carga dele aqui, galera? É zero. Foi para quanto? Para mais dois. Aumentou ou diminuiu? Aumentou, ele saiu de zero para mais dois. Então ele oxidou, ele sofreu oxidação. Perdeu elétrons. Tranquilo? Beleza, então vamos lá. E a redução? A redução é quando eu tenho o processo no qual a ganho de elétrons, então aqui nós temos dois íons H mais dois elétrons. Observe onde está a seta? Está aqui. Então, esses caras estão representando os nossos reagentes que vão formar H2, o que, que é o H2? É um gás, o que, que eu tenho aqui? Vamos observar, eu tenho um cara que tinha carga aqui, tá vendo? Qual era o nox aqui? Se eu for falar, porque o nox é justamente a carga do nosso elemento, desse cara aqui era quanto? Mais um, não era mais um? aqui no final qual é a carga dele aqui ó conseguem observar Ai, professor eu tô olhando eu não tô vendo nada porque aqui a carga da substância formada é zero então ele saiu de mais um para zero aumentou ou diminuiu diminuiu ele sofreu redução ele, ganhou elétrons no nosso processo. Então, oxidação é um processo no qual há perda e redução é um processo no qual há ganho. Na oxidação, o Nox do nosso elemento, da nossa substância, do nosso íon vai aumentar e na redução, o Nox, que é o número de oxidação, vai diminuir. Como foi no exemplo que a gente viu aqui, ó? Era mais um, foi para zero. Então, de mais um para zero, se a gente pega uma escala aqui, ó, aqui é zero e aqui é o mais um. O no a nossa oxidação foi para cá ou foi para cá? Foi para mais próximo de zero, foi para zero, no caso. Então, ela diminuiu. Por isso que a gente diz que ele sofreu redução. Número de oxidação, que também é conhecido como NOx, o número de oxidação de um elemento é a carga elétrica que ele adquire quando faz uma ligação iônica, ou ainda pode ser dito como o caráter parcial que ele vai adquirir quando ele faz uma ligação predominantemente covalente. Então, nas ligações iônicas, o número de oxidação é a carga elétrica. Nas ligações covalente, é o caráter parcial, tá? Na ligação iônica, porque a ligação já existe íons. Nas ligações covalentes, é porque ele vai ter um caráter mais positivo, mais negativo, vai depender do elemento que vai estar ligado a ele. Na iônica não, um já tem a tendência de perder e o outro de ganhar. Então um já é positivo e o outro já é negativo por natureza. Tranquilo? Isso significa isso significa que corresponde à tendência, o número de oxidação corresponde à tendência de um átomo em atrair elétrons envolvidos nas ligações em que ele vai realizar ou seja é a tendência de um átomo de atrair os elétrons nessas reações Olha só vamos pegar aqui um exemplo a somatória de do nox de um composto de uma substância composta ela tem que ser igual a zero Significa que as cargas parciais ou elétricas dos elementos que estão participando do, do nosso composto, quando eu somar os NOx, as cargas deles, tem que dar zero. E isso para um composto neutro. Então, o que, que a gente tem aqui? Nesse exemplo, a gente tem um composto. Né? AL2O3. E observe que não existe carga alguma. Então, ele é um composto neutro. Significa que a soma das cargas do alumínio e do oxigênio está dando zero neutro. Então, se a gente for determinar o NOx, a gente vai ter que para o alumínio é mais 3 e para o oxigênio é menos 2. Cada átomo de elemento que está participando. Então, se eu tenho dois alumínios, qual é o nox total dele na nossa, no nosso composto? Duas vezes três, que vai me dar mais seis. E aqui, para o oxigênio, um oxigênio é menos dois. Só que quantos oxigênios eu tenho? Três. Então, vai ser três vezes menos dois, que vai me dar. Menos 6. Então, na somatória total das cargas que estão participando desse composto, eu vou ter mais 6 e menos 6, que vai me dar zero, certo? Porque é um composto neutro. Quando eu tenho íons, a somatória das cargas tem que dar igual ao valor da carga do íon que eu tenho lá. Então, se eu tenho aqui, ó. SO4 2 menos significa que a soma das cargas do enxofre com o oxigênio vai me dar ali uma carga de 2 menos no final. Então, se a gente for fazer para determinar, como que vai ficar? O nosso enxofre vai ter carga mais 2. Por quê? Porque o oxigênio a gente conheceu que ele é menos 2. Então, vai ficar. Menos 2 para o oxigênio. Quantos oxigênio nós temos? Nós temos 4. Então, 4 vezes menos 2 vai me dar menos 8. Com mais 6 que eu tenho do enxofre, vai me dar menos 2. Nesse caso, como eu estou falando de um íon, eu tenho que ter a total atenção de que essa carga não pertence ao oxigênio. Coincidiu de ser igual ao do oxigênio, mas não pertence a ele. Essa carga de menos 2, ela pertence ao composto. A somatória da carga do enxofre do oxigênio deu menos 2. Então, quando eu vou determinar as cargas de cada um que está participando aqui, o que, que você poderia fazer? Professora, digamos que essa questão aí. Caia na prova e lá tá dizendo: determine a carga do enxofre no composto abaixo. O que, que você sabe? Primeiro que eu tenho que somar essas cargas, né? Aí a gente usa esse símbolo de somatória que eu sou ótima para desenhar. E eu sei que a somatória do NOx vai ter que dar menos 2, porque o meu íon já tem uma carga menos 2. Isso significa que o NOx do enxofre mais o do oxigênio tem que ser menos 2. Como que você vai chegar nesse resultado? Aí você pode fazer o seguinte: Bom, eu sei que o oxigênio é menos 2, é o NOx dele, gente. Nas tabelas de oxidação é o que você vai encontrar, é menos 2. Então quem eu não conheço é o enxofre, o enxofre vai ser X. X mais 4 vezes menos 2, por quê? Porque eu tenho quatro átomos de oxigênio, cada átomo de oxigênio tem um NOX de menos 2. Então vai ficar X mais... 4 vezes menos 2 tem que dar quanto? A carga do meu íon, que é menos 2. Certo? X, eu não coloco aqui, eu não sei se o X é, é tecnicamente positiva, ou negativo, eu não sei, eu tô calculando. Quantos enxofres eu tenho? Eu só tenho um, então eu não preciso multiplicar X por nenhum valor. Mas se eu tivesse dois enxofres, ficaria 2x. Então vamos lá. X vai ser. Agora eu vou fazer o jogo de sinal aqui, ó. 4 vezes menos 2 vai dar quanto, galerinha? Vai dar menos 8, né? Joguinho de sinal, menos com mais vai dar menos. x menos 8 é igual a menos 2. O que, que eu faço? Quero saber o valor de x. Então, eu vou colocar ele em evidência. Letra para um lado... Número para o outro. Isso significa dizer que esse menos 8 aqui vai passar para o outro lado da igualdade. Sempre que você passa qualquer valor para o outro lado da igualdade, você inverte a operação que ele está fazendo. Se aqui eu tenho menos 8, ou seja, ele está subtraindo, ele vai passar para o outro lado da igualdade, somando. Então, vai ficar x é igual a menos 2, mais 8. Sinais diferentes, a gente faz o quê? Subtrai e repete o sinal do maior. x vai ser igual, subtraindo, vai ficar 8 menos 2, que vai me dar 6. Quem é o maior? É 8. Ele é o quê? Positivo. Então, mais 6. Então, significa dizer que o NOX do nosso enxofre aqui é mais 6, tranquilo? Revisão do conceito de eletronegatividade. A eletronegatividade, gente, vai ser fundamental na determinação de quem tem tendência de atrair elétrons, ou seja, quem tem tendência de ganhar elétrons. Quanto maior a eletronegatividade, maior a capacidade do átomo em atrair elétrons, ou seja, se ele vai ganhar, eu já consigo prever que aquele elemento vai ter Nox negativo, carga negativa. Então, a eletronegatividade ela na tabela periódica, ela vai aumentar da tua esquerda para tua direita, ou seja, vai vir dos a dos metais alcalinos, que é o grupo lá do hidrogênio, para cá, que aqui, né, lá no finalzinho, os gases nobres, né, e ela vai aumentar nesse sentido. Então, o que, que a gente tem que, no mesmo período, a eletronegatividade vai crescer da esquerda pra, para a direita e na mesma família que são as colunas da tabela periódica ela cresce de baixo para cima. Então, os elementos mais acima no mesmo na mesma família são mais eletronegativos e isso implica que ele tem maior tendência de ganhar, de atrair elétrons do que os outros. Então, sempre que o elemento Sempre o elemento mais eletronegativo terá carga negativa. Ou seja, por quê? Porque se ele é mais eletronegativo e atrai mais os elétrons, significa que ele vai ganhar elétron. Então a carga dele vai ser negativa. E os elementos que a gente diz menos eletronegativos, e que muitos chamam como mais eletropositivos, eles vão ter carga positiva. Significa dizer que Quanto mais eletronegativo o elemento, a carga dele vai ser menos. Quanto menos eletronegativos, as cargas serão positivas, tá? E aí a gente tem um exemplo aqui para vocês observarem: ó. O oxigênio, ele vai ser mais eletronegativo que o magnésio. Então, na formação do óxido de magnésio, que é um composto iônico, nós vamos ter. O NOx do oxigênio sendo menos 2 e do magnésio mais 2. Professora, como que eu sei que é menos 2 e que o outro é mais 2? Vocês estudaram tabela periódica, né? Se não, deveriam. O oxigênio, ele é um calcogênio. Lembram lá? Ele, na sua camada de valência, tem seis elétrons. De acordo com a regra do octeto. Significa dizer que para 8 o oxigênio precisa de mais dois elétrons. Esses dois elétrons que ele tende a ganhar corresponde ao NOX dele, a carga negativa dele. Por quê? Porque ele não pode ganhar mais que dois elétrons e ele não vai ganhar menos que dois também. Ele sempre vai estar ganhando dois elétrons. Então o NOX dele é negativo porque esses 2 aqui é do que ele vai ganhar de carga negativa de elétrons. Já o magnésio, o magnésio ele é um metal alcalino terroso, ele está lá no grupo 2 da tabela periódica, a segunda coluna da tabela. Todos os átomos que estão naquela coluna apresentam dois elétrons na sua camada de valência. Dois elétrons, nem um, nem três, dois elétrons. Para oito... Eles teriam que ganhar 6. Ah, professor, então o magnésio ele é negativo de 6. Não, porque nessa brincadeira de gato e rato, esses dois elétrons que o magnésio apresenta lá na sua, na sua camada de valência, como ele tem poucos elétrons nas camadas subsequentes, nas camadas anteriores, perdão, ele não tem tanta força de atração. Em cima desses dois elétrons. Então, ele tem uma maior tendência de desprender esses elétrons, ou seja, doar e ficar com os elétrons da camada anterior. Então, se ele tem tendência de perder esses elétrons, quando a gente perde elétrons, a gente fica com próton a mais, porque os prótons estão no núcleo e ele não vai perder próton. Isso significa dizer que o magnésio tem nox de mais dois, porque ele quando se juntar, principalmente com o oxigênio, que é um elemento mais eletronegativo, ele vai doar. Isso é uma questão também que está relacionada com a eletronegatividade. Se você pegar a tabela periódica, e lá vai eu desenhar e eu adoro porque eu não sei desenhar. Se você pegar a tabela periódica, aqui é o grupo do hidrogênio e aqui os gases nobres. Aqui é o nosso primeira coluna da tabela periódica, né? E aí, a segunda coluna nós temos o magnésio. E eles estão mais à esquerda. O oxigênio, ele vai estar tá aqui, ó, nos calcogênios, ele vai estar tá à direita. A eletronegatividade, ela cresce, ó, da esquerda para a direita, de cima para baixo. Então o oxigênio que está localizado aqui ele é mais eletronegativo que o nosso magnésio que está localizado aqui. Então o oxigênio por natureza ele já tem tendência de ganhar os dois elétrons enquanto o magnésio tem tendência de perder. Aqui o cloro. O cloro é um halogênio. Ele é mais eletronegativo, né? E aí a gente tem é, a formação aí do pentóxido de cloro. Onde nós vamos ter aqui 5 oxigênios ligando-se a dois cloros. E aí, a gente vai observar que, nesse caso, o nox do cloro vai estar tá variando. O nox do cloro vai variar. Ele normalmente a gente conhece ele com nox menos 1. Um. Mas aqui, por ele estar ligado ao oxigênio, que tem nox menos 2, o nox do nosso cloro vai ser mais cinco. Ah, professora, mas não tem que dar zero na somatória? Vamos lá, ó. Se eu tenho aqui, ó, CL2O5, aqui é mais 5 e aqui é menos 2, o que, que vai acontecer? Duas vezes mais 5 vai me dar mais 10. E 5 vezes menos 2 vai me dar menos 10. A somatória vai dar zero. Então... Pa, aqui, como o oxigênio ele é mais eletronegativo, ele, ele aqui no caso pode ter o, o nox positivo. Olha esse exemplo: aqui o flúor está ligando-se ao oxigênio, o flúor vai ser mais eletronegativo. Quando ele se liga ao oxigênio e ele é mais eletronegativo, o flúor adquire o caráter negativo e o oxigênio, o caráter positivo. Então, a eletronegatividade influencia diretamente no Nox dos nossos das nossas substâncias. Quando eu tenho um elemento que na, na, naturalmente o Nox dele é negativo, mas ele está formando um composto com um elemento que é mais eletronegativo que ele, ele adquire aqui o que a gente chama de caráter parcial positivo. Nesse caso, o oxigênio adquire uma carga parcial positiva ao estar ligado com o flúor que é mais eletronegativo que ele. Como que a gente determina o NOx de algumas substâncias das substâncias? Bom, a gente pode obter o NOx a partir da fórmula molecular da espécie, seguindo algumas regras. Primeiro ponto, a soma dos NOX em determinadas espécies. O que, que eu tenho que observar? A soma dos, do NOx dos átomos que constituem alguma substância deve ser igual a zero, pois todas as substâncias elas são eletricamente neutras. Então, quando eu tenho lá H2O não tem carga, então significa que a soma do NOX do hidrogênio com o oxigênio é igual a zero. Quando eu tenho HCl não tem carga, significa que o NOx do H e do Cl está dando um somatório igual a zero. Caso trate-se de um íon, aí a soma dos NOx dos seus átomos será igual à carga do íon. E aí a gente viu SO4 dois menos, que a soma da carga do enxofre do oxigênio tem que ser igual à carga do nosso íon. Olha só, aqui são alguns exemplos das espécies neutras. A gente tem o KCl aonde a soma dessas cargas vai dar igual a zero, já que vai ser mais um com menos um. Aqui a gente tem o NaF, né? aonde o Na é mais e o flúor é menos. KO, aonde o oxigênio é menos e o cálcio é, é mais. Então, a somatória aqui vai e dá sempre igual a zero. Por quê? Porque o NOX da substância aqui quando ela está do composto é igual a zero. Olha só aqui por exemplo, gás metano. O gás metano, a somatória também é zero, é uma substância eletricamente neutra. Se você tiver com dúvida em saber qual é a carga do carbono, o teu carbono vai ser o x. E aí o que, que acontece? O hidrogênio, nesse caso aqui ó, ele vai ter um caráter positivo. Por quê? Porque o carbono é mais eletronegativo que ele. Então, o carbono vai ter o caráter negativo e o hidrogênio positivo. Só que eu não sei qual é o NOX do nosso carbono. Aí, a gente joga naquele jeitinho que a gente fez ainda agora. Vai ficar X. Quantos carbonos eu tenho? Só um. Então, uma vezes X, mais 4, que é a quantidade de hidrogênio que eu tenho, vezes a sua carga, que é mais um. Tudo isso igual a zero. Por quê? Porque a minha substância ela não tem carga, então a soma tem que dar igual a zero. X mais 4 é igual a zero. Quero saber o valor de x. Isolo ele, coloca em evidência. Como aqui o 4 está somando, ele vai passar para o outro lado da nossa igualdade subtraindo. Então, x é igual a menos 4. Significa dizer que o nox do carbono aqui. É menos 4. A soma dos nox de todos os átomos de qualquer espécie química neutra sempre será igual a zero. Então, vamos lá. Exemplo número 1. Um. Que... Poxa, a resposta já veio, mas não tem problema não. Determine o nox do elemento enxofre presente na substância. E aí ele dá a substância para a gente. Grande, né? É bem grandona aqui. Al2. Ah, Abre parênteses, SO4, fecha parênteses, 3. Significa que esse 3 aqui está multiplicando tudo o que está entre parênteses. Então, muita atenção. Ele quer saber o NOX do enxofre. Quem é o enxofre, galera? É o S. Nomes relacionados aos símbolos vão ser importantes. O que, que ele dá de informação para gente? Que o alumínio é mais 3. E que o oxigênio é menos 2. E agora? Agora eu vou determinar. Bom, eu sei que o alumínio é mais 3. Eu sei que o oxigênio é menos 2. Eu sei que eu tenho aqui, ó, dois alumínios. E eu sei que eu vou ter 4 vezes 3 oxigênios significa que eu tenho 12 oxigênios. Então vamos lá. Quantos enxofres eu vou ter? Lembra que o 3 está multiplicando tudo? Então, eu tenho três enxofres. Então, quando eu vou montar a minha equação, eu tenho que lembrar que, como é uma substância neutra, tudo tem que dar zero. E aí eu vou lá, ó. Carga do alumínio é mais três. Quantos alumínios eu tenho? 2. Então, eu tenho que multiplicar a carga pela quantidade de átomos duas vezes três. Mais quantos enxofres eu tenho? 3. 3 vezes o, o nox do enxofre, tá aqui, ó. Que seria o X. Mais 12 vezes menos 2. Por quê? Porque eu tenho 12 oxigênios. Ó, eu tenho 4 vezes 3, 12. Qual é a carga do oxigênio? Menos 2. Então, fica 12 vezes menos 2. E aí eu vou resolvendo. Aqui vai dar 6. Aqui vai dar 24 negativo, porque, ó. Sinal positivo com negativo. E aqui eu tenho o 3, que eu quero saber qual é o valor do NOx do enxofre. O que, que eu vou fazer? Coloque em evidência, organizo essa, esse cálculo. Letra para um lado, número para o outro. O 24 vai para o outro lado. Somando e o 6 vai subtraindo. Então vai ficar 3 vezes x, que é o NOx de enxofre, igual a mais 24 menos 6 organizando, fazendo a subtração, eu tenho que mais 24 menos 6 dá 18. O 3 que está multiplicando passa dividindo, 18 dividido para 3 dá 6. Tem algum valor negativo aqui? Não, então é 6 positivo. Esse é o NOX. Professora, quero saber se está certo. Substitui aonde tinha aqui o NOX de enxofre pelo 6 e vê se essa multiplicação dá igual a zero. Dá igual a zero? Tá certo o teu resultado. Aqui ó, já no íon, como é que você vai fazer? Olha só, toda a somatória do nitrogênio com os hidrogênios tem que dar mais um, que é a carga do íon. Então eu vou ter que, se eu quero saber o valor do nosso nosso, nosso do nosso nitrogênio, lembrando que o, hidro, o hidrogênio é mais um, eu tenho que colocar ele como x. Ó, x. Quantos, quantos nitrogênio eu tenho? Um, então uma vezes x mais. Quantos hidrogênios eu tenho? 4 mais 4 vezes mais 1, porque a carga do, do hidrogênio é mais 1. Tudo isso igual a mais 1, que é a carga do íon. Então, organizando, eu tenho x mais 4 igual a mais 1. Quero saber o valor só de x. Então, o 4 vai para o outro lado da igualdade. Se ele está somando aqui, ele vai subtraindo. x vai ser igual a mais 1 menos 4, que vai me dar menos 3. E aí você vai observar que no caso das espécies que tem carga iônica, né, o NOX vai ser sempre igual à carga total do nosso íon. Aqui o outro exemplo também com o um íon, e aí você vai observar a mesma questão, que nós vamos ter aqui 7 oxigênio, a carga do oxigênio é menos 2, então vou multiplicar 7 vezes menos 2, e aí para determinar o número, da, do nox do fósforo, o que, que eu faço? Eu vou fazer que tudo isso é igual a menos 4, e o fósforo vai ser o x da questão. Então, quanto fósforos eu tenho? 2, 2 vezes x, que é o número do, fós, do, do nox do fósforo, mais 7 vezes menos 2, porque eu tenho 7 oxigênio, tudo isso igual a menos 4, que é a carga do meu íon. Então, organizando, eu tenho aqui, multipliquei, 7 vezes menos 2 deu menos 14. Agora eu vou passar a letra para um lado, o número para o outro. O meu carinho aqui que estava somando, subtraindo, ele passa somando. E o que estava multiplicando passa dividindo. Logo, eu vou ter que a carga do fósforo é igual a mais 5. Então, os NOx das substâncias. Que são compostas, a gente viu que a gente determina. Já os NOX das substâncias simples, normalmente nós vamos trabalhar que eles são sempre igual a zero. Pois as substâncias simples estão envolvendo átomos de um mesmo elemento, não havendo diferença de eletronegatividade. Então, quando a gente tem lá H2, o NOX dessa substância vai ser igual a zero. Porque é uma substância simples. Quando eu tenho lá o fósforo P4, nós vamos ter que o NOx também vai ser igual a zero, porque também é uma substância simples. E para determinar o NOx aí, a gente tem algumas regras especiais. Ó. O NOx do oxigênio é menos 2, com exceção quando ele estiver lá nos peróxidos aí o NOx dele vai ser menos 1. E quando ele estiver nos superperóxidos, que aí o nox dele é menos meio. E como a gente viu, quando ele estiver ligado ao flúor, né? quando ele estiver lá no fluoreto, o nox dele é mais dois, porque o flúor é mais eletronegativo que ele. O nox do hidrogênio ele sempre vai ser mais um, com exceções quando ele estiver lá nos hidretos metálicos. Quando você tiver o nosso hidrogênio ligado ali é os hidretos metálicos aí o nox dele vai ser menos um tá o nox dos halogênios todos os átomos dos halogênios é menos um dos metais alcalinos todos é mais um dos metais alcalinos terrosos todos é mais dois e aí tem esse exemplo de número 3 que pede para a gente determinar o nox de todos os átomos das substâncias a seguir e aí você vai sempre observar galerinha Partindo pelo que você conhece. Se eu sei que o hidrogênio é mais um, eu vou observar os outros que estão ligados para que a somatória total dê igual a zero. Porque aqui eu tenho substâncias que são substâncias neutras. Então, todos os cálculos que a gente for fazer, você sempre vai fazer com que as nossas somatórias dêem igual a zero. Aqui nesse último. Ele quer que a gente determine o nox do enxofre, é o enxofre do fósforo e do nitrogênio nas espécies que estão aqui. E aí, você sempre vai trabalhar com eles sendo o X da questão. Então, no primeiro, se eu sei que o nox do hidrogênio é mais um e eu tenho dois hidrogênios, significa que o nox do enxofre vai ser menos dois. Aqui, sabendo que o nox do nosso hidrogênio é mais um e do oxigênio é menos dois você vai montar a equação aonde x corresponde ao nox da substância que você quer saber resolve a cargas dos demais respeitando a sua atomicidade a quantidade de átomos e calcula lá o que você vai chegar no seu resultado olha esse daqui ó ele quer saber do enxofre eu sei que o oxigênio é menos dois e que eu tenho três 3 vezes menos 2 significa que eu vou ter menos 6. Então, o nosso enxofre aqui vai ser mais 6. Mesma questão aqui, ó. Se eu sei que o oxigênio é menos 2 e eu tenho dois oxigênios, significa que eu tenho um nox total de menos 4. Para neutralizar, o meu nitrogênio tem que ser mais 4. E por último, ó, aqui do nitrogênio, mesmo esquema. Só que eu tenho que ter, ó. O Cuidado com a carga, eu tenho que a carga do oxigênio é menos 2, eu tenho 3 oxigênio, então 3 vezes menos 2, mas tudo isso aqui tem que dar igual a menos 1, que é a carga do íon. Então eu resolvo respeitando e chego que a, o NOX do nitrogênio aqui vai ser mais 5. Uh! Eita gente, a matemática estava fora, agora a matemática está dentro de novo. E é isso aí, galerinha. Muita atenção. Já já a gente vem com a revisão e você vai praticar um pouquinho na sua atividade de sala. A gente se vê já já.